Fala galera, fala pessoal, bom dia, Ricardo Souza Orgânicos. Vamos dar continuidade aí a nossos vídeos, né, falando sobre enraizadores, tá? Hoje a gente vai para o sétimo vídeo. Hoje a gente vai estar falando da tiamina, tá? É a vitamina B1, no qual muita gente usa para fazer o processo de enraizamento de estaca, né? Usa em roseira, frutíferas, diversos tipos de plantas aí, colocam também em suas plantas, algumas pessoas colocam como... usam como adubo foliar, né, nas folhas das plantas. Dizem que é muito bom, eu nunca usei como adubo foliar. Eu geralmente eu evito estar usando adubo foliar. Eu uso mais o adubo orgânico que eu mesmo produzo, né? Mas para quem gosta, né, que não suja muito, tá? Às vezes a pessoa mora em apartamento, não quer estar usando. É muito legal também. Eu vou até dar uma testada aí nos adubos foliar. Mas vamos falar aqui da tiamina, que é muito usada aí principalmente por quem faz bonsai, né? Aquelas mini árvores que é em vasos, e é um ótimo propagador de raízes. Eu já mostrei essa mesma raiz aqui. Isso aqui é uma raiz de estaquia, tá? É que eu fiz, as folhas caíram aqui, mas notem que o galho tá verdinho, tá? Quando eu terminar de fazer os tutoriais aí, eu vou estar replantando novamente as raízes de estaquia, ó, como é, elas nascem na estaca, tá? Ó, olha o corte embaixo aqui, ó, logo aqui embaixo, tá? Elas nascem na estaca, elas não nascem, não são aquelas raízes pivotantes aí, tecidas, raízes primárias, secundárias, e elas são assim, são frágeis, são raízes bem frágeis, tá? Elas nascem aquelas, nascem primeiro os calos, depois nascem, em seguida nascem essas raízes aí, tá? Calos são mais ou menos isso aqui, ó. Nasce calos e depois nasce as raízes aí. E a planta frutífera, ela tende a produzir bem mais rápido, como se fosse assim um enxerto, tá? Mas vamos ao que interessa, vamos ao vídeo. A tiamina, a vitamina B1, tá? Tem diversos fornecedores, diversos fabricantes aí. O mais famoso deles é, que tem em alguns vídeos, é o Benerva, tá? É, o Benerva, mas tem ele genérico, tá? Tem da Neoquímica aqui também, que eu uso bastante, tá? A vitamina B1 da Neoquímica, e tem o Nervamin também, que eu uso bastante também, tá? Eu uso como enraizador e também eu consumo. Então, vou até fazer um vídeo depois sobre isso aqui. Eu consumo, eu tomo, é uma ótima vitamina, tá? Ela serve para o coração, para o cérebro, para os nervos. Aqui, ó, é muito bom. Tomo diariamente, não faz mal, só faz o bem a mim. E você vai estar usando ele. O preço, pessoal, vamos falar sobre o preço, né, que é importante também. Esse da Neoquímica eu paguei R$17,90, tá? Da Neoquímica. Esse aqui, o Nervamin, foi R$15,90, R$16. O Benerva original, ele está em média de R$23 a R$25. Esse aqui, a coloração dele é branca, ó. É branca, tá? O outro também, o Benerva, ele tem uma coloração mais alaranjada, mas a composição química é a mesma, o que muda só o laboratório, tá? Como você vai estar usando aí? Algumas pessoas batem em liquidificador, tá? Certo? Eles batem no liquidificador. Para cada comprimido desse aí, eu uso meu litro de água. Algumas pessoas usam um litro, eu acho um exagero, tá? Se fica fraco demais, eu ponho meu litro de água e bato no liquidificador, tá? O ideal é isso aí. Eu uso assim também. Pego a água, tá? Amasso o comprimido. No caso, tá aqui amassado, ó. Tá amassado aí, tá só o pó, ó.
e eu coloco na água. Coloquei na água aqui, tá? Deixa eu baixar um pouco aqui a câmera para pegar melhor. Fica melhor para vocês aí, tá? Tá vendo? Pronto. Bom, tá aí, ó. Coloquei aqui, dissolvi. Aqui, ó. Dependendo do laboratório, uns ficam esbranquiçados e outros amarelam um pouco. O adraja daí, o comprimido aí, ó. Ele, por dentro, ele é amarelado. Dissolvi aqui, ó. Eu vou deixar. As estacas já estão aqui prontas, né? Aqui, ó. As estacas estão aqui. Você vai deixar de um dia para o outro, ó. Dentro do enraizador, as estacas aqui. Vai ficar uma noite, 12 horas. Após as 12 horas, você pode pegar a estaca, tá? E pôr ela dentro da areia. Pôr a estaca dentro da areia. No caso aqui, ó, você vai pôr a estaca dentro da areia, tá? E algumas pessoas perguntam, e o enraizador, jogo fora ou descarto ele? De forma nenhuma você vai fazer isso aí, tá? Certo? Depois das 12 horas, você já plantou ali a sua estaquia. Esse líquido aqui, você pode reutilizar ele. Pode reutilizar ele, como eu falei, colocar em um borrifador e tá adubando suas folhas aí, tá? Colocando vitamina nas suas folhas, como um adubo foliar, tá? É uma vitamina muito boa para as folhas. Ou você pega o mesmo líquido aí, põe em um recipiente e põe na geladeira. Ele vai ficar na geladeira durante até 30 dias, tá? O que você vai fazer com esse líquido aí? Você vai estar colocando nas suas plantas. Tá colocando aqui na planta. Aqui, ó. Tá? Aquela planta sua que tiver fraquinha, que ela tiver sem um crescimento lento, que tiver precisando de um adubo, você vai estar colocando na sua planta, que serve como um ótimo adubo aí. O resultado vocês já conhecem, né? Desses enraizadores. Esse é mais um enraizador que funciona, tá? A sequência de vídeos é o sétimo vídeo aí. Vou fazer mais ou menos uns 12 vídeos falando sobre enraizadores. Bom, já falei sobre o preço, né? O preço, algumas marcas que se vendem. Tem também, esse aqui é Neoquímica, tá? Ele não tem um nome assim, só tem vitamina B1 Neoquímica. Esse aqui é o Nervamin, mas tem o B1, BN1 e a Beneva, que também é muito famosa aí, alguns vídeos famosos aí. Espero que vocês tenham gostado. Use, que é bom, tá? Certo? É muito bom esse enraizador, já usa um certo tempo. Também consumo, né? Como eu falei pra vocês. Dá muito certo. Algumas pessoas dizem que não tá conseguindo enraizar pelo simples fato de não tá dando o corte correto na estaquia, tá? Ó. Já começa a nascer ali o chamados calos, né? Ó, onde tem a gema, ó. Tá vendo? Começa a nascer os calinhos aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Isso aí já tá no processo de enraizamento. Certo? Já tá começando o enraizamento, ó. O enraizamento geralmente demora. Ele começa a nascer os calos de 5 a 15 dias. Isso vai diferenciar de acordo com a estaca e com o enraizador. O enraizador não é para fazer nascer raízes, né? Como eu já falei em outros vídeos. O enraizador vai auxiliar na propagação das raízes do sistema radicular da planta. Ele vai só auxiliar, tá? Quanto melhor o enraizador, quanto mais eficiente, lógico, as raízes vão se evoluir bem mais rápido, ok? Forte abraço a todos. Tenham todos um ótimo dia. Se gostou aí, compartilha. Deixa o seu like para que outras pessoas, o canal crescer, e compartilha para que outras pessoas também saibam aí desses benefícios dos enraizadores. Nossos vídeos estão falando sobre enraizadores, estão aí na Play Store, tá? Muito obrigado a todos, até o próximo vídeo. Roda a vinheta.